Meus amores do primeiro ano da Rede Municipal de Bela Cruz, aqui quem vos fala é a professora Gislane e esse coleguinha é o Janjão, o menino leão. Assim como vocês, o Janjão também estuda no primeiro ano da Rede Municipal de Bela Cruz. E hoje eu, o Janjão, menino leão, a professora Mônica, o Felipe e a Gabriela, vamos ajudar vocês, meus amores do primeiro ano, a resolver a primeira atividade do PET 3, tá certo? A primeira atividade de língua portuguesa do PET 3. O PET é o plano de ensino tutorado, as atividades que vocês estão recebendo, tá certo? E aí, para melhorar ainda mais a nossa aulinha de hoje, a professora Gislane e o Janjão vamos contar para vocês uma historinha muito legal. Vamos lá, Janjão? Então vamos nos aventurar na historinha de Janjão, o menino leão. Era uma vez um garotinho chamado João, quem por todos era conhecido como João João Leão. De manhã cedo, antes do banho, João João Leão se olhava no espelho e analisava sua juba. Nossa, com essa juba grande e armada, eu pareço mesmo um leão feroz. Depois do banho, a juba do João João Leão ficava baixinha e cheia de caixinhos. De um jeito ou de outro, o que se falava em toda a selva era o quanto João João Leão era um bicho bonitão. João João tinha uma boca bem grande, cheinha de dentes fortes e afiados, e olha que nem haviam nascido todos ainda. Mas com os dentes que ele já tinha, João João Leão devorava tudo que via pela frente. Era pizza de calabresa, melancia, ameixa, pão de queijo, legumes, bolo de cenoura com chocolate, peixe, pamonha, suco de uva era o preferido. Assim, o João João Leão crescia forte e cheio de energia para desbravar todo o seu reino. Mesmo ainda pequenino, João João Leão já tinha um rugido bem forte e potente. Sempre que ele estava se aproximando, todos sabiam pelo barulho do rugido. A floresta toda estremecia e todos se alegravam porque o pequeno leãozinho era muito especial, cheio de beijos, de abraços, de conversas, de risada e de imaginação e falta de sono. Eu já contei que o leãozinho não gostava de dormir e quando finalmente pegava no sono, rodava, gemia e urrava a noite toda. Como será que João João Leão sonhava? Um belo dia de sol, como em quase todos os dias no seu habitat, foi surpreendido pela notícia de que a escolinha onde compartilhava seus dias com as tias e amiguinhos, aprendendo sobre letrinhas, números, músicas e dinossauros, minhocas e outra infinidade de coisas, teria que ser fechada, porque havia se espalhado em todo o reino um bichinho pequenininho que deixavam todos que encontravam doentinhos. Que triste, João João Leão. Para a escolinha você não pode voltar. É uma questão de segurança. Mas não precisa chorar. Nesse período, nem o menino leão e nem um outro menino poderia retornar à escolinha. Realmente estava sendo muito difícil para eles, já que desde pequenininhos costumavam conviver com os professores mais incríveis que já existiram na história daquele reino. Depois disso,
Os dias de Janjão Leão precisavam ser modificados. Não havia mais parquinho na escolinha, nem brincadeiras com os amiguinhos, nem piscinas de bolinhas e pula-pula, coisas que o leãozinho tanto gostava. Janjão Leão ficou uns dias urrando, urrando, bravo, chateado e sem paciência. Mas como um bom menino leão que é, ele ouviu com atenção tudo que a mamãe e as titias leoas falavam sobre ter paciência e que precisava se proteger para que logo, logo tudo voltasse ao normal. E foi assim que algo inesperado aconteceu. Janjão Leão encontrou um amiguinho formiga. Enquanto a mamãe trabalhava, Janjão Leão tem compartilhado seus dias aprendendo e se aventurando com seu novo e especial amiguinho. Às vezes, o Janjão Leão não quer dividir seus brinquedos. Às vezes, ele insiste em querer ficar em casa quando a mamãe precisa sair para trabalhar. Às vezes, ele sente raiva. Às vezes, ele sente medo. Às vezes, ele grita e chora. Mas tudo isso é porque Janjão Leão, mesmo ainda pequenino, tem sentido tantas coisas novas que nem ele ainda sabe dar nome a elas. Janjão Leão tem muito que crescer, que aprender, que descobrir. Tem um reino todo a ser explorado. Que tal se juntar a Janjão Leão e embarcar nessa linda e emocionante aventura? E aí, Janjão Leão, você gostou de compartilhar sua historinha com os coleguinhas do primeiro ano da Rede Municipal de Bela Cruz? Sim. Meus pequenos, assim como o Janjão Leão, a gente precisa ficar em casa, se cuidar, se prevenir, que logo, logo, com certeza, vai acontecer algo muito maravilhoso e a gente vai voltar para nossa escolinha, se encontrar com as coleguinhas, com as tias. Mas agora é hora de aprender em casa. Nós vamos fazer a nossa tarefinha da aula 1 de língua portuguesa do PET 3, tá certo? E em seguida, vem a professora Mônica explicando para vocês como fazer essa atividade. Enquanto isso, eu e o Janjão Leão vamos ficar aqui em casa estudando também. Tchau! Olá, turminha do primeiro ano. Eu sou a professora Mônica. Vim conversar um pouquinho com vocês. Gostaram da historinha do Janjão, o menino leão? Qual foi a notícia que Janjão Leão recebeu em um belo dia de sol? Isso mesmo, que a escolinha onde compartilhava seus dias com as tias e amiguinhos, aprendendo sobre letrinhas, números, músicas e dinossauros, minhocas e outras infinidades de coisas, seria fechado, porque teria se espalhado em todo o reino um bichinho pequenino que deixava todos que encontrava doentes. Janjão Leão não podia mais ir para a escola. Os dias de Janjão Leão precisaram agora ser diferentes. E os seus dias como estão sendo? Está respeitando a mamãe e todas as pessoas da sua casa? Está fazendo as atividades escolares direitinho, sem reclamar? Você sabe usar as palavrinhas mágicas? Por favor, obrigado, me desculpa. Bom dia, boa tarde, boa noite, com licença, sabe? Então tá bom. Vamos observar a frase. Eu brinco de amarelinha, pulo corda e esconde-esconde. Qual a palavra inicial da frase? Eu. Muito bem. Quantas letras tem essa palavra? Duas letras. Qual palavra está no final da frase? Esconde-esconde. Isso mesmo. Quantas letras tem essa palavra? Uma, duas, três, quatro.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tem 14 letras. Quantas palavras tem a frase? Vamos lá, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8 palavras. Vocês sabem o que é frase? Frase é alguma coisa que você escreve ou diz que tem sentido completo. Algumas frases são compostas de apenas uma palavra. Outras são compostas de muitas palavras. Na atividade de hoje, vocês precisam criar uma frase. Então, olhem bem para a gravura e digam algo sobre ela. Não esqueça que iniciamos a escrita de frases com letras maiúsculas. Capriche na atividade, certo? Até nossa próxima aula, criança!